é Betina, eu tenho 22 anos e 1 milhão e 42 mil reais de patrimônio acumulado. Eu vivo falando por aí pra todo mundo. Eu tenho 1 milhão de patrimônio acumulado. Eu comprei ações na Bolsa de Valores. Júnior Santorini. Eu tenho 1 milhão de patrimônio acumulado. E aí, brother? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal maravilhoso. E hoje a gente vai fazer aqui um teste e eu vou apostar com vocês R$2. R$2 aqui em cima da mesa, apostando com vocês. Quem ganhar leva os R$2. A gente vai fazer um teste com 6 perguntinhas, tá certo? Perguntinha básica. Como vocês já viram no título, isso são testes de ilusão de ótica. Maravilhoso. Eu provavelmente vou acertar todos. Aham. Assim, quem acertar mais, leva os R$2. Se eu acertar mais nesse teste, eu levo os R$2. Se você acertar mais nesse teste, eu levo os R$2. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding. Seguinte, são testes rápidos, são apenas 6 perguntinhas que talvez vai bagunçar ou bugar sua mente. Então já vai seguindo aqui nas minhas redes sociais pra ficar por dentro de tudo, ficar por dentro do meu dia a dia e ficar olhando meu rosto nos stories todos os dias. Inscreva-se, você que não é inscrito aqui no canal, você que tá chegando agora, inscreva-se, não perca essa oportunidade, ok? E vamos pro vídeo. Ih, não consigo pausar. Pausa, bebê. Gente, vamos começar esse testezinho com 6 testes básicos de ilusão de ótica. Eu nunca fiz esse teste, então o que eu vou ver agora vai ser uma surpresa. Essa primeira aqui não, né? Porque já tava aberto. Só que eu só posso ir pro segundo teste depois que eu assinalar uma das respostas desse primeiro. Então, vamos lá. Primeira fotica é essa daqui, tá certo? O que você vê? As opções são... uma lhama, um cavalo ou uma zebra? Tem que olhar de longe. Tem aqueles negócios, né? Às vezes você olha meio de baixo pra cima, meio de lado pro outro. Às vezes você não olha, às vezes você fecha o olho e chuta. Às vezes você olha mais de longe, às vezes você nem olha. E você tem que acertar. Enfim, o que você vê? Eu não vejo nada. Mas lá no fundo tem algum tequinho, um tequinho pequenininho, que eu preciso saber o que é. Tem uma dica, se estiver tendo dificuldades, tente olhar a imagem um pouquinho mais de longe. Bom. Não resolveu merda nenhuma, mas vamos lá. Eu consigo ver uma coisa lá no fundo, mas o que eu consigo ver é uma arara com listra. Tô vendo, Marara? Mas eu tô achando que é uma zebra, porque tá bem listrado. E os listrinhos, assim, da imagem estão assim, né? Assim, na diagonal, assim. Eu tô vendo assim, na vertical. Então, eu vou chutar na zebra. Aparece na hora que eu acertei? Não, não aparece. Só aparece no final. Ah, tô tensa, tô nervosa. Vai anotando aí o que você acha que é. Pega uma folhinha, anota no celular o que você tá achando que é. O primeiro eu achei que era uma zebra. Tá, então o segundo. O que você vê? Ah, são todas as mesmas perguntas, só vou na imagem. Então, vamos continuar. Tá, as opções são um carro, uma bicicleta e uma moto. Meu, eu juro que eu não tô conseguindo ver. Eu não tô... Nossa! Mas que é isso? Eu não tô conseguindo ver. Eu sei que tem uma coisa além dessa imagem, mas eu não tô conseguindo ver. Ai, eu tô ficando com dor de cabeça. Se concentra. Tá, tem que ver mais de longe. Ah! Eu consegui ver! Eu acho... Ah, essa é uma bicicleta ou uma moto? Eu acho que é uma bicicleta. Eu vou na bicicleta. E vocês? Vai no quê? Bicicleta. Aí chega ali que eu clico errado. Vamos fazer o seguinte. Faltam o quê? 4, né? Vamos primeiro ver a imagem, depois a gente olha as opções. Vai ficar mais interessante. Nessa tá mais fácil, né? Porque lá no fundo a imagem tá mais escura. Ou a imagem tá na frente? Tá lá atrás? O risco tá aqui, na frente, imagem atrás, imagem na frente, risco atrás. Não tô entendendo. Eu tô achando que é o Batman. Eu acho que é o cachorro do Batman. Batman tem um cachorro? Tem um cachorro, né? Eu acho que é um cachorro. É um... Ah, tá, as opções... Ah, certeza que eu acertei! Bezerro, cachorro, tigre. Eu acho que é um cachorro, vou no cachorro. Nossa, o que você vê?
Meu, essa tá... Eu não vejo nada! Eu não tô conseguindo ver nada! Gente, eu não tô vendo nada! Até agora, as três imagens, dava pra ver que tinha uma coisa atrás ou na frente. Eu ainda não sei isso, tá? Por isso que o nome do teste é ilusão de ótica. Pra incomodar a nossa mente. Cara, a gente não enxerga direito, né? A gente não enxerga direito. Mas esse... Estamos no quarto teste. Esse eu não consigo ver nada. Não consigo ver. Não consigo! Vamos ver, vamos ver o que, quais são as opções. Um leão, um tigre, um gato? Tá, você tá tendo dificuldade? Tenta olhar mais um pouquinho mais longe. Gente, eu vou tentar real, porque eu não tô conseguindo. Gente, eu não boto fé. Eu não vou sair disso nunca. Eu não tô conseguindo ver. Paciência. Gente, vocês estão conseguindo ver alguma coisa? Eu não... Gente, não pode ser. Tira a flecha. É a flecha. Ai, eu vi uma aranha. Ai, tá bugando. Será que isso aqui faz mal pra vista ficar olhando muito, tipo, muito em cima assim? Gente, eu tô me esforçando. Eu não tô conseguindo ver nada. Não tô conseguindo ver. Juro, sério. Não tô conseguindo ver. Eu vou chutar. Leão, tigre, gato. Eu quero saber o que, que vocês estão vendo, porque eu não tô vendo nada. Eu vou no tigre. Não! Menina, o que você vê? Eu vejo uma onda. Eu vejo um túnel. Vamos ver as duas. Borboleta, águia ou uma flor? Eu acho que eu tô vendo uma águia. Um bico. Uma asa. Mano, nossa senhora! Eu achei que... Nossa, os três primeiros estavam muito fácil. Não consigo. Eu não consigo, gente, eu não tô conseguindo, Tobs. Manda! Eu quero ver o resultado disso. Eu quero que no final, esse teste me mostre aonde que tem uma águia. Ou aonde que tem uma flor, ou aonde que tem uma borboleta. Porque eu não tô conseguindo ver nada, eu tô vendo um túnel. Eu acho que eu tô conseguindo ver um bico. Então eu vou na águia. Gente, eu vou chutar de novo? Tá, não vamos ver as opções de novo. Esse site bugou e esqueceram de colocar a imagem ali. Porque só colocaram uma ilusão. Esqueceram da ótica. Ah, gente, nada a ver. Eu falo coisa com coisa que eu fico pensando. Tudo que eu penso, eu falo. É por isso que eu demoro pra editar os vídeos. Porque eu falo muita bosta e vai pouca coisa pra vocês. Porque se fosse tudo que eu falo no vídeo, vocês iam ficar me assistindo? Nunca! Não iam me assistir porque eu falo muita coisa. Eu falo muita asneira. Não consigo. É o último teste, cara. As opções. É um koala? É um panda ou é uma guaxinim? Gente, eu não tô vendo... Meu, eu tô vendo as bolufas disso. Não tô com... Nossa senhora! Gente, isso é zoeira. É zoeira. Gente, eu vou chutar de novo? Eu não tô conseguindo ver. Será que eu vi uma coisa lá atrás? Eu vi um peixe. Eu vi um tubarão. Mano, eu vou chutar. É... Unidunite, salame, mingue, o escolhido foi você. Guaxinim. Nem sei se é assim a música. Vai. Guaxinim, calculando o resultado. Nossa, certeza que eu errei muito. Eu acho que os três primeiros eu acertei, os três últimos eu errei. Que maravilha. Você acertou todas as perguntas. Está no top. No top 1%. Mano! Gente, é por isso que eu treinei futsal 9 anos da minha vida. Porque eu chuto e acerto. Que merda, hein? Isso é Terps Close. Gente, eu não acredito que eu acertei tudo. Eu tô abismada. Gente, eu acertei tudo. Meu Deus. Truques simples e meras ilusões e óticas não foram capazes de te enganar. O título vai ser Eu Faço Parte de 1%. Temos aí mais um bônus, tá bom? Mais dois bônus. Duas imagens também são testes de ilusão de ótica, mas é fora desse teste que a gente já fez. São duas imagens simples, maravilhosas. Essa primeira, você tem que falar a cor que tá escrita. Mentira. Esse teste aqui, você tem que falar a cor que a palavra tá escrita, entendeu? A cor da letra. Não o que tá escrito. Nem eu entendi o que eu falei. Mas vocês entenderam? Não. Tem que falar... Vai, eu vou começar. Tem que falar uma coluna, depois a segunda, depois a terceira. É tudo na sequência, gente. 18. 18 palavras. Vamos ver quantos que eu vou acertar. Prepara. 1, 2, 3.
E foi verde, amarelo, vermelho, preto, verde, azul, azul, não, vermelho, ai, azul, azul, vermelho, azul, vermelho, azul, preto, vermelho, não, verde, amarelo, roxo e laranja. Ai, eu errei muito. Ah, eu sei que eu errei. Nossa, eu não sei quanto que eu errei. Eu errei um. Nossa, eu errei uns 5, 6. Nossa, fiasqueira do carnaval, hein? Pelo amor de Deus. Esse é triste, hein? Esse é massa. Porque eu quero que vocês tentem. Porque depois que você erra um, você entra na onda de falar o que tá escrito. Ai, gente, maravilhoso. Vamos para o último bônus, que é a última imagem. Tá, tem uma coisa escrita aqui. Deixa eu dar o zoom aqui, que eu não tô enxergando direito. Tá, concentre-se nos pontos no meio da imagem por 30 segundos. Então, feche seus olhos e coloque a cabeça para trás. Mantenha seus olhos fechados, você vê um círculo de luz, o que você vê? Nossa, primeiro, eu não consigo ficar 30 segundos sem piscar. Eu não consigo. Eu vou chorar. Gente, eu vou sair desse vídeo com dor de cabeça e cega. Maravilha. Vamos lá. Quer? Nos pontos do meio da imagem, tá? É nesses quatro pontinhos que tem aqui. No meio, bem no meio. No meio desses dois coração. Parece dois coração. E um coração vazou um pouquinho de tinta ali, né? Parece. Enfim, 30 segundos. Foi. 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Fecha o olho e olha pra trás. Mano! Mano! Eu tô vendo Jesus! Jesus está bem aqui, ó! Não se mova, Jesus. Olha você. Ai, meu cotovelo. Gente, amei, queria fazer mais testes. Será que tem mais? Não, gente, só era esse mesmo. Pronto, vi Jesus. Gente, eu vi Jesus. Eu vi Jesus, ele estava aqui em cima. Peguei e joguei na mesa. Ele deve estar. Deve ter. Meu Deus, Jesus sumiu. Eu coloquei ele aqui na mesa. Meu Deus. Eu vou ter que achar Jesus. Enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tem um cabelo na minha mão. Se você gostou, já deixa o like. Comenta o que você quer ver nos próximos vídeos. Não esquece de comentar. De aqueles seis testezinhos. Quantos você acertou? Porque eu acertei todos. Eu ainda não tô acreditando. Foi cagada? Foi muita cagada. Foi muita bosta. E naqueles dois ali, eu quero saber se você conseguiu falar todos corretamente, né? E se você também viu Jesus. Porque Jesus deve estar aqui no quarto. Porque eu soltei ele na mesa aqui. E ele deve estar por aqui. Jesus... Jesus? Jesus? Eu logo vou achar ele. Ai! Ai! Mano, não boto fé que fez isso. Ah, não boto fé. Sério, não boto fé. Olha o que eu acabei de fazer. Maldita! Por que você fez isso? Gente, então espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de se inscrever, manda esse vídeo pra um coleguinha seu e peça quantos que ele acertou desses testes de ilusão de ótica. Tá entendendo? Você tá entendendo? Então até o próximo vídeo. Tchau.